Fala, galera conectados! Como é que vocês estão? Meu, que alegria poder estar aqui mais uma vez com vocês. Aqui quem fala é o Alex, aqui tem o Lucão. E, Lucão, se apresenta aí pra galera. Alguns conhecem, né, como Lucão. Então, vai, manda bala aí. Já vamos direto já aí pras apresentações. Fala aí, galera. Boa noite. Aqui é o Lucão, né? Como o Alex disse, todo mundo conhece por Lucão, né? O Lucão do... Lucão do Morado. Não, mentira. O Lucão. Eu sou vice-coordenador da nossa região de jovens, né? Trabalhando aqui junto com o Alex. Essa parceria já de longos anos. E estamos aí, junto com ele, mais um ano, para mais um congresso, em nome de Jesus. É isso aí. E nós estamos aqui também, ó, mas aproveitando, né? A paz seja convosco, você que está aí na sua casa, meu jovem. É, já vai curtindo, já vai compartilhando essa live, tá bom? E nós temos aqui também alguém muito especial, alguém que faz parte também da coordenadoria, que nos ajuda demais. Lindão, lindão. E eu vou deixar que ele se apresente. Vai lá, manda bala aí. Tô no ar? Tá no ar, tá no ar. É porque aqui, noite, ele tá em outros estúdios. Em outros estúdios, né? Tô parecendo o Vona, né? Do podcast aí, do Hub e do Morada. Estamos aqui juntos nessa live de divulgação do nosso Congresso Conectados 2023. Muito aguardado, sim, né? 2 anos sem a gente realizar aí o nosso Congresso de Carnaval. Mas hoje tem muita novidade aí para a gente compartilhar com vocês. Estamos muito ansiosos por aquilo que o Senhor vai fazer nas nossas vidas e na nossa região. Glória a Deus. É isso aí. Ó, aqui tem uma galera chegando já. Fala Du, né? Mandando paz para a galera aqui. Pessoal, eu já peço para vocês que podem, já vão compartilhando, já vão mandando, como eu sempre falo, né? Pega esse, o desafio você pegar esse link e mande, né, para todo mundo aí da sua família, mande lá para os seus grupos, você que é líder, já manda também para os grupos lá. Nós estamos também no YouTube, deixa eu dar uma olhada aqui para ver como é que a gente está no YouTube, tá? Deus abençoe você que já está entrando aí. A gente quer ser muito rápido hoje, bem objetivo, tá? Eu louvo a Deus de verdade pela sua vida. Deixa eu achar aqui. Louva a Deus pela sua vida, por estar aqui conosco nessa noite. De verdade, você não tem ideia como que o meu coração se alegra por estarmos aqui mais um dia, né? E trazer essa a divulgação a respeito do nosso congresso, que vai ser no Carnaval de 23. Mas antes, eu já quero, como eu disse, o mais rápido possível, porque a gente vai depois pegar esse link, compartilhar, e eu quero que ele já seja o mais rápido e breve possível, para que as pessoas consigam compartilhar depois e tudo mais. Então, sem delongas, mas antes, por favor, mais um minutinho aí para você compartilhar, mais um minutinho aí para você poder tipo, divulgar junto conosco. Eu louvo a Deus. Já vai comentando alguma coisa aí para a gente saber que você está aí. Eu estou vendo aqui uma galera no Facebook, estou vendo uma galera também no YouTube. Já vai compartilhando aí, em nome de Jesus. Vai ser maravilhoso, vai ser lindo. Bom, como eu disse, a intenção dessa live hoje é divulgar, né, assuntos referente ao nosso congresso de 23. E eu já quero começar pelo tema. Hoje nós temos o quê? Temos o tema, a data, o valor, essas coisas vocês já sabem, né? Menos o tema. Mas hoje nós queremos já falar a respeito dos convidados também, que já estão certos para poder estar junto conosco em 23. Beleza? Então, vocês estão preparados? Eu já vou estar agora lançando o tema para vocês. Vamos ver se uma galera está entrando. O Luiz aqui está entrando também. Galera, vai entrando, vai compartilhando. Já vai mandando para a galera aí, tá bom? Então, e aí, Lucão? Qual é a sua expectativa em relação ao tema? Não fala ainda não, mas o que você acha que a galera vai pensar? O que você acha do tema, sem antes mesmo compartilhar sobre o tema? Alex, eu acho que eles vão fazer igual eu. A primeira vez... Será que não está mudo aí? Não, né? Ah, tá. Beleza, manda bala. A primeira vez eu acho que eles vão bugar um pouco, né? Depois vai cair a ficha e assim que Deus começar a ministrar no coração deles sobre esse tema, eles vão pirar, assim como aconteceu comigo. Não. É muito forte, é muito forte. É muito forte, né, cara? Cara, tem sido muito doido. E você, Thiaguinho, o que você fala do tema sem antes mesmo ter falado do tema? Esperar a galera compartilhar aqui e tudo mais? Falar do tema sem divulgar o tema. É difícil, né? Cara, é um tema muito bacana, eu acho, que é o centro do evangelho, eu acho que é o propósito do evangelho, acho que é muito específico, né? Aquilo que Jesus veio para trazer para nós,
e que nós precisamos mergulhar nesse assunto, né, viver isso de forma profunda como igreja, como grupo de jovens, como uma galera que tem se levantado para fazer a diferença mesmo, né, nos ambientes em que nós estamos inseridos. Então, entender sobre esse tema, viver esse tema, é algo que faz a nossa existência como igreja, como cristãos, ser relevante na igreja. Eu acho que quando a gente vive da maneira como o tema vai nos ensinar, sim, uh-huh, a gente chama a atenção da sociedade. Poxa, por que que você vive dessa forma? Que de fato é viver o que Deus nos criou para viver, né, cara? Exato. É. Por que que vocês vivem dessa forma? Eu quero, eu acho que é o que mais gera desejo nas pessoas quando vem uma igreja sadia, é esse tema. Nossa, cara, é maravilhoso. Então, bora lá? Vamos. Pessoal, pode comentar aqui também, né, Alex? Pode, vai. Galera, depois. O Lucão, ó, vamos fazer o seguinte: você tá na onde aí? Tô no YouTube. Você tá no YouTube? Eu vou ficar no Facebook aqui então. Aí a galera que for compartilhando, tá? A galera que for falando aí, a gente vai lendo também. Tem uma galera online aqui no YouTube já, ó. Rafaela Possari, Beatriz Franco, Lígia Souza. Ah, muito bom. Muito bom. Galera, vamos lá então. Vamos. É que, cara, eu gosto de ficar fazendo um pouco de suspense. Mas eu quero ser rápido. Bom, o tema para o congresso, para a nossa conferência Conectados 23 é Sou Nós. Pode parecer algo como o Lucão falou, né? Mas como assim, cara? Porque uma maneira de como a gente pode já começar a falar a respeito do tema é justamente com a ideia de que do individualismo. A ideia do sou eu, tudo é eu, tudo tem sido algo muito relacionado a isso, porque nós vivemos em uma era em que as pessoas são cada vez mais individualistas. Então o tema hoje, no qual Deus tem colocado no nosso espírito, né, pode parecer que não é novidade para alguns, porque já deve ter ouvido falar a respeito disso aqui, mas é algo no qual eu entendo que nós precisamos viver, até porque nós somos em 25 igrejas. E o que Deus ele tem nos chamado não é para algo individual, é para algo coletivo. E como eu disse, nós podemos perceber e ver que na era no qual nós estamos vivendo hoje, é uma era que as pessoas estão cada vez mais vivendo o individualismo, né? Porque tudo mais que importa é se eu vou me dar bem, se a minha satisfação pessoal, não estou nem aí com o Lucas ou com o Thiago, é o que eu vou sentir, é o que eu vou ter ali, tipo assim, a minha profissão. Hoje está tudo centrado em algo muito, muito individual, né? Embora a gente tenha percebido, né, que embora a internet ela possa nos proporcionar, né, as pessoas se conectar uma com as outras, mas elas estão cada vez mais desconectadas e mais individuais. Eu tenho muito para falar a respeito disso também. Ó, guarda aí no teu espírito, olha o tema, que maravilhoso. Sou nós. Este é o tema, porque não é mais sou eu. Não é mais o Alex, não é mais, né, o Lucas, não é mais o Thiago, mas é nós. Não é mais a primeira, a segunda, a terceira igreja, o Pomital, o Paraguaçu, ou qualquer outra igreja. Não é mais, é nós. É essa a ideia que Deus quer trazer. E aí a gente vai falar um pouco mais a respeito desse tema, o porquê que Deus colocou no nosso coração e a revelação a respeito disso também. Lucas, você quer falar alguma coisa em relação a isso aí? Ou você quiser que eu continue aqui? Alex, cara, é doido isso que você falou, porque esses dias eu vi uma foto, eram japoneses, né? Tudo primo. Uma roda... E falando do Japão hoje, hein? Meteu 2-1 na Espanha, na Copa do Mundo. Eles estavam numa roda assim, e todos eles com o celular na mão. E uma frase embaixo, né? Estamos tão perto, mas tão longe ao mesmo tempo, né? Eu acho que pega isso que você acabou de falar sobre a questão do eu e nós, né? Realmente, isso... Aproxima a gente... quem está longe e afasta quem está perto. É bem isso, cara. E a gente não vê isso, ô Thiago, só entre amigos ou, sei lá, parentes, cara. A gente vê isso dentro de casa, mano. Esses dias eu tava conversando com a Lígia sobre uma pessoa que a gente conhece e tipo assim, ele colocou o filho dele para poder vender as coisas na rua, para você ter noção. O menino tem 10 anos de idade. Um sol de 35 graus, um calor, mas um calor. E ele colocou um menino para vender as coisas na rua, sendo que ele estava dentro de casa, sem fazer nada. Tipo assim, um próprio pai
ele não se coloca no lugar do filho, cara. Sabe? Tipo assim, ele pensando nele próprio. Sim. Mano, é muito forte, sabe? É um pai e um filho a gente tá falando. A gente não tá falando de um amigo, a gente tá falando de um pai e um filho, sabe? Tipo assim, é tão curioso, né? Que como a gente tava falando aqui, com o avanço tanto da tecnologia, com as liberdades que nós temos visto, óbvio que alguns países estão lutando ainda por liberdades das mulheres em outros fatores, não é nem este ponto que nós vamos discutir aqui, mas hoje nós temos visto as liberdades individuais, mas parece que cada vez mais estão com mais problemas. Porque, tipo assim, ah, legal, vamos dar liberdade, mas, cara, você vê cada vez mais jovens deprimidos, mais jovens depressivos, né, por causa disso. Por quê? Porque eles estão cada vez mais focados no seu umbigo. Eles estão focados cada vez mais no seu individualismo. Então, o tema ele vem muito nessa ideia, onde a gente precisa voltar à origem. Voltar na essência da ideia de que Deus nos criou não para ser seres individuais, né? Mas sim para ser seres coletivos. Ou seja, depois eu vou falar um pouco também de algumas bases bíblicas a respeito disso, mas eu sei que o Thiaguinho quer falar também. Você quer falar alguma coisa a respeito do tema? Mas assim, eu vou seguir então aqui, porque como a gente pode ver, né, Lucas, nós vamos entender e compartilhar alguns pontos aqui, né, a respeito do porquê que nós queremos levar essa ideia do sou nós. Mas como eu disse, a gente já pegou, a gente tem como referência, por exemplo, Douglas Gonçalves, que ele tem até um livro, né, com esse tema, justamente com esse texto também, mas não é dele, porque você consegue encontrar coisas até mesmo antes, né? Mas a gente tem visto, e sim, isso nos motivou muito, porque é uma realidade, é uma ideia. Porque quando, rapidamente, só para poder a gente trazer, né, este ponto... Deixa eu ver, Lucas, você tá bem, é que você está bem atrasado. Tá atrasado. Aí, beleza, agora sim. Mas assim, Deus, quando Ele nos criou, Ele criou a nossa imagem. Quer dizer, Ele criou a imagem dEle. Nós somos a imagem dEle. E quando Ele fala que nos criou, então Ele... Façamos, né? Façamos. Ou seja, Ele não foi um ser... Alguém que estava ali não era único. Era algo que estava ali no coletivo. E criou um ser coletivo que não foi criado para ser algo individual. E a gente tem se perdido, porque a gente tem visto cada vez mais o pecado afastando os nossos jovens do coletivo. E trazendo e transformando eles cada vez mais, né, nesse ser individual. E Alex, depois da pandemia, né, a gente teve aí 2 anos de pandemia, né, Thiago? E eu acho que a pandemia, ela veio com tanta força, tipo, na vida das pessoas, que esse eu, ele tomou conta por completo, sim, né? Sim, sim. Uhum. É loucura isso, né? Porque a gente teve que se afastar. Cara, quantas pessoas entraram em depressão e muita coisa. E, tipo, hoje tem sequelas, não da doença, mas tem sequelas emocionais, né? Por causa do tempo da pandemia, né? Então, cara... Sim, sim. Então, quando Deus ele nos criou, ele já criou... para sermos assim. Ah, mas hoje o mundo mudou, né? O mundo mudou muito, né? Muita coisa tem que mudar junto. Mas a gente entende que a palavra do Senhor é aquela que ela vai estar aí pela eternidade. E às vezes a gente fica mudando, querendo mudar alguma coisa. Não, nós vamos entender e ver, compreender e voltar. Porque a nossa intenção para o Conectados 23 é trazer de volta essa identidade que nós somos plurais. Eu não vivo para mim. Eu não vivo para o eu. Quando Deus ele cria Adão e Eva, até tem, né, em alguns pontos que a gente vê, o próprio Douglas ele fala, né, que assim, tipo, quando Deus ele criou Adão, Adãos. Ele não criou Eva. Adão e Eva. Ele criou Adão. Era tipo Adão macho e Adão fêmea. Ele criou ali entendendo que eles eram a imagem do próprio Deus. Então não existia o eu dentro da... Quando vamos ler nas escrituras, a gente vai ver que não existe um eu, mas sim o nós. E aí quando nós percebemos isso, acontece, o individualismo vem quando a queda vem. Em Gênesis 3, vocês vão ver que quando a queda do homem vem, a Eva começa a ser nomeada. Agora você é Eva, o nome dela é dado ali naquele momento, porque ali gera o individualismo. Mas Deus ele nos criou para não mais ser esse ser individual, mas sim um ser coletivo. Por isso que agora a nossa intenção não é sou eu,
Não, não tem nada a ver comigo, não tem nada a ver com você somente. Tem tudo a ver com a gente. Então é por isso que não é mais sou eu, é sou nós, né? Ô Alex, e é bacana isso, cara. Bacana não, né? Na verdade, a evolução desse modelo de pensamento, do pensar no eu, você merece ser feliz, você tem que pensar em você. A evolução da sociedade, né, individualista, tem gerado uma ferida que muitas pessoas não têm percebido. Né, eu costumo dizer que a maior bênção que o casamento trouxe para mim foi ter colocado fim à solidão. Sim, né? Sim. Eu acho que a maior bênção do casamento é você saber que você não está mais sozinho. Você sempre vai ter companhia. Né? E, poxa, esse era o propósito de Deus desde o princípio. Que o homem tivesse uma companhia, né? Fez uma companheira para ele. Que o homem tivesse a companhia dele, que se relacionasse com ele e fizesse o mundo se evoluir da maneira de Deus. E aí, de repente, a sociedade vem falando assim, não, você precisa isso. Ver o que é que te faz feliz. Se te faz feliz, não é errado. Mas espera aí, né? Onde nós nos perdemos com isso? E aí na busca, né, pelo sucesso, a busca pela realização profissional, pela realização pessoal, vem talvez até dando um resultado positivo financeiro para as pessoas, mas chega uma hora que a pessoa ela olha para o lado e fala, poxa, eu atingi um sucesso financeiro, atingi um sucesso profissional, olha como eu sou bom, olha o que eu tenho, e aí ela olha para o lado e ela não tem ninguém para dividir aquilo. Não existe pior tristeza, não existe pior vazio do que você desfrutar de um momento bom, de um momento feliz, mas você estar sozinho. Esse mês está fazendo 8 anos, né, que eu fiz o intercâmbio e que eu tive o privilégio, né, de conhecer a Europa. E, cara, era muito bacana estar lá, era muito legal, foi uma experiência incrível. Mas olhar para a Torre Eiffel e não ter ninguém do lado para você falar assim, meu, olha que louco, olha que massa. Era estranho, sabe? Você desfrutar de uma alegria sozinha. Cara, eu acho que toda a alegria, todo prêmio, toda a recompensa, toda a bênção de Deus, ela foi feita para ser desfrutada em família. Ela foi feita para ser desfrutada por nós. E é isso que o Evangelho prega e é isso que esse tema vem trazer essa consciência para a gente, nos ensinar a fluir nisso. Sim, um Deus que diz nós, façamos, né? Um Deus que, quando ele te criou, galera, preste bem atenção, quando ele te criou, ele não falou assim, ó, eu fiz. Ele disse, nós façamos então o homem. Ou seja, um Deus que cria, que diz nós que somos criaturas, não podemos falar eu. Nós precisamos voltar a compreender, entender, porque não existe mais o nós, não existe mais o eu, não existe mais o meu. No Evangelho não pode mais isso, sabe? Na ideia, é óbvio que cada um tem algumas coisas, não tá, tipo, individuais, mas quando a gente fala nas questões de Deus, nas questões de relacionamento, nas questões das bênçãos, como o Tiaguinho acabou de falar, não existe mais o eu, não existe mais o meu, existe o nós, né? Existe o nosso. Então, tipo, quando a gente fala de Evangelho, Não podemos entender que algo aqui é individual. Né? Porque o Deus que fala nós não poderia criar um ser que diz eu. Né? Então, tipo, não tem como. Né? Um Deus que fala nós criar alguém que diz eu. Então, que nós devemos compreender e entender isso. Que nós devemos entender, porque isso queimou muito no meu espírito, queimou muito no nosso coração. E o tema vai ser esse. E a gente vai falar muito a respeito dele também, até chegar no dia. Eu queria saber da galera que está aí, se curtiram, se querem compartilhar alguma coisa, né? O Edu Franco aqui falando, sou nós, top demais. A Rafaela mandou aqui, ó, vai ser incrível. Ah, que da hora. Da hora. Da hora. Aqui também eu vejo aqui a Franciane entrando, né? Eu vejo a Samira também entrando, a Sônia, o Renan Mendes, lá de Palmital, o Luiz Alberto, o Marquinho, meu querido. A galera toda aqui. Então, meu, que assim como queimou no nosso, tipo, pode parecer estranho. E é legal que a gente fez até na arte, se você for ver aí, né? Se for olhar, se você colocar o sou nós e virar de ponta cabeça, fica só nós, né? Ou seja, não tem para onde correr. Ou é nós, entendeu? Porque o individualismo tem matado a nossa geração. Sim. O individualismo tem matado os nossos jovens, as nossas igrejas. A gente precisa unir mais. Parece que
parece que muitos gostam, né? De, ah, vamos fazer só o nosso aqui, né? Vamos fazer só na minha aqui, na minha igreja. Não, galera, a gente é uma região. Nós somos em 25, 26 igrejas. Se nós fôssemos pegar, que se nós temos uma média de 10 jovens, né, por igreja, teríamos 260 jovens. Então, se nós olharmos assim, olha como é maravilhoso cultuarmos juntos, entendermos que nós somos nós, não mais o eu. É claro que cada um tem a sua igreja, cada um tem ali o seu líder, mas aquilo que Deus tem é para nós. Aquilo que Deus tem é para o coletivo. Porque o Deus nos criou para desfrutar e vivermos dessa maneira. Você quer finalizar alguma coisa em relação ao tema? O Thiaguinho também? Lex, como você disse, né? A questão do... Tipo assim, um Deus que falou, né? Façamos o homem a nossa imagem e semelhança. Em Mateus 18, eu estava lendo sobre a concordância, né? Por exemplo, quando dois de vós... Que é uma das bases. É muito legal. Sim. Tipo assim, quando dois de vós concordares acerca de qualquer coisa, no céu também será concordado. A gente começa a ver Deus, ele gerando isso, né? Jesus falando sobre isso, e a gente às vezes não se liga nisso, né? A gente não se liga no coletivo, no poder de falar assim, amém, que assim seja, né? Sim. Tipo assim, nós dois. E a revelação disso aí que você falou, né, Mateus, né, 18, você vai perceber que, tipo, quando ele fala, né, tipo, onde tem dois ou mais reunidos, dois ou mais reunidos, ali eu estarei. A gente entende também, assim com base na revelação de Gênesis, que Deus, quando ele fala sobre a imagem dele, eu não sou a imagem, guarda isso no teu espírito, eu não sou a imagem de Deus sozinho. Amém. Eu sou a imagem de Deus quando nós estamos juntos. Amém, glória a Deus. Cara, tem algo que Deus, ele quer queimar nisso, sabe? Tipo, a revelação de quem Deus é não vem no individualismo, no individual, mas vem na revelação de quando nós estamos juntos. Por isso que a palavra do Senhor fala onde dois ou mais reunidos no nome dele, ali ele está. Eu até mandei falando, né, a respeito disso. Isso nos dá a entender que eu não sou a imagem de Deus. Não sozinho. Sozinho eu não sou a imagem de Deus. A imagem de Deus se manifesta quando nós estamos juntos. Amém. Então, não sou mais eu. A gente falando sobre esse tema, vai começar a gerar um monte de coisa nas pessoas, né? Sim. Porque, cara, Jesus falou por quê? Para os caras, falou assim, ó, vão de dois em dois. Por quê? Porque se um cair, o outro ajuda a levantar. Cara, isso é fantástico. Sensacional. Sabe, Alex, eu acho que a referência, né, a passagem que mais chamou a minha atenção sobre esse tema, desde que a gente conversou, uh-huh, e que você compartilhou que estava queimando no seu coração e testificou no nosso coração naquela reunião, é aquela passagem onde Jesus está orando, né, lá em João pelos discípulos. E ele fala assim para Deus, por causa deles eu me santifico. E a pergunta que fica no meu coração é, por causa de quem você tem se santificado? Amém. Né? É sobre o viver por um outro alguém. Por quem você tem vivido? Por quem? Amém. Não é? Se não tem alguém por quem você tem vivido, se não tem alguém por quem você tem pago um preço em Jesus ou buscado uma santificação, a vida fica muito vazia. Total. Uma hora a gente vai... Porque, tipo assim, é o egoísmo. É o individualismo. Que é onde no qual... É isso que nós estamos orando. O tema vem para isso. De Gênesis a Apocalipse, a gente percebe tudo que Deus faz, ele faz em família. Quando ele se revela, ele fala, eu sou o Deus de Abraão, de Isaac, de Jacó. Isso. Quando ele dá a revelação para Moisés, ele fala por causa de um povo. Ele fala, vamos tirar esse povo, né, e atravessar esse deserto, levar para um lugar melhor. Então, Lex, o viver por um outro, cara, alguém é o que mais tem queimado no meu esses coração. Esses quatro dias, Thiaguinho, esses quatro dias desse congresso, mano, Deus vai trazer tanta revelação pra gente sobre isso. Eu creio nisso, cara. E quem for, Alex, sim, sem dúvida, quem tiver lá vai sair transformado e impactado em nome de Jesus. Sim, eu creio. Galera, a gente é isso que nós queremos falar sobre o tema. A gente poderia ficar aqui duas horas. Eu tinha muita coisa, mas eu... Olha, o Lucas tá do meu lado aqui vendo a quantidade de coisas que eu tinha para anotei, para falar tal. Mas eu até me bananei um pouco, porque se não fosse começar alguma coisa, eu ia ter que terminar. Então, eu ia levar duas horas aqui pregando, e a intenção não era essa, mas é justamente compreender e entender que Deus, ele te criou para ser um ser não individual. Deus, ele te criou para ser, assim como a imagem dele. E ele não é um ser individual, ele é plural. Então, que você venha entender isso.
que a partir de hoje nós vamos falar assim: não sou mais eu, mas sou nós. Né? Cristo, ele vive em nós, que transforma. Agora ele devolveu a nós. A queda traz o individualismo, onde Jesus agora ele traz de volta essa comunhão, onde não sou mais eu sozinho, mas com Cristo, que é a pedra fundamental, aquele que liga todos os nós, nos transforma em nós. Beleza, galera? Bom, é isso aí. E, pelo menos é o tema, esse é o tema. Já vai se preparando, entendeu? Deus, ele vai começar a revelar, vai falar. Todos os nossos ministros, né, todos aqueles que vão estar junto conosco, né, no congresso, eles vão estar falando um pouco sobre o tema também, e ao longo, até chegar lá no dia do evento também, nós vamos estar pregando muito sobre isso. Onde só eu for... Só uma fagulha, só um spoiler. Isso, entendeu? Só, eu também, nossa, Deus, ele tem muita coisa mesmo. Ó, interessante, vamos ler aqui alguns. Aqui eu tenho visto, o Luiz Alberto falou, interessante que nos vai envolver a unidade em Cristo, como acontece em Atos. Isso é mesmo. Porque quando a gente fala sobre unidade, a gente acha que a unidade é se tornar um. Não, a unidade não é se tornar um. Quando a gente fala assim, pô, a gente precisa se unir. Quando a gente fala unidade, é um ser um que é vários. É nós. É isso aí, entendeu? É igual casamento, né, Alex? Quando o homem e a mulher se unem, eles se tornam um. Mas é eles, é isso. Nós. Nossa. Tá ali. Ou seja, Deus, ele criou para isso. É por isso que ele fala, né? Tipo, não é bom que o homem esteja só. Gente precisa de gente. Amém. E nós precisamos compreender isso. E hoje a gente tem percebido cada vez mais. Que nem, hoje a gente vai no Flame, a gente vai em outros eventos que é da nossa coordenadoria. E às vezes a galera fala assim, ah, eu vou lá para me encher. Eu sempre tenho falado para minha galera o seguinte, cara. Que você se encha tanto na sua casa, tanto na sua igreja, tanto tal, para que transborde, que alcance outros. O nosso foco não é buscar algo para mim, não é algo buscar algo individual, é para buscar algo para nós. Cara, olha que incrível, esses dias a gente estava aconselhando alguns amigos que vão casar, e a gente contou uma curiosidade sobre o casamento, sobre o documento mesmo, casamento. O dia que você chega no cartório, que você assina lá o casamento, você entrega a sua certidão de nascimento, a sua esposa entrega a certidão de nascimento dela, e vocês saem com um único documento. Isso. Que é a certidão de casamento. É. Ou seja, você perdeu aquilo que dizia que você nasceu para você. Nossa, amém. Cara. Agora isso. Vocês têm um único documento que dizem que vocês são um. Glória a Deus. Então, forte, quando a gente casa, a gente perde aquele documento individual e a gente passa a ter um único documento que diz nós. Aleluia. Maravilha. E quando a gente se une com Cristo, deve ser assim. A gente, sim. Morreu para os nossos desejos individuais. Isso, perfeito, e a gente, cara, nasceu para o nosso, para viver para um interesse coletivo. Isso. Poxa, tem um interesse de Deus pelo qual eu vou viver, que é em prol de uma família na fé, na qual eu congrego como igreja local e como igreja corpo de Cristo. Cara, perfeito. É bem isso, cara. A gente morre para o eu. A nossa intenção, Congresso Conectados 23, matar o nosso eu. Beleza? Você pode aplaudir o Senhor aí na sua casa. Galera, vamos lá, vamos seguir. Nossa, mano, senão eu vou. A minha intenção, a minha intenção é levar 40, 50 minutos no máximo essa live, porque a nossa intenção é já ser o mais objetivo para que você compartilhe e depois eles consigam entender todo o tema. O Lucas, mesmo lá no começo, teve que explicar para ele um pouco, mas depois ele queimou no coração. Assim também o Thiaguinho, acho que já tinha pego. Então, sou nós, não é mais eu. Não é mais você, é nós. Uhul. Glória a Deus. Glória a Deus. Beleza? E Luiz, obrigado por compartilhar aí. Justamente o que você disse traz muito aquilo que nós pensamos aqui. Bom, agora um outro ponto rapidinho. Nós já sabemos qual é o tema. É óbvio que a data eu preciso falar também, mas a data é básica. A data é de 18 a 21 de fevereiro de 2023. Beleza? É no carnaval. Cara, é maravilhoso. Já faz 2 anos que nós não conseguimos fazer isso. 2020 nós não tivemos. 2021 fizemos uma conferência one day, um dia só. Né? 2021, na verdade foi 2022 que a gente fez, foi esse ano. Na verdade, 21 a gente não fez. Isso. 22 fizemos agora somente a conferência intencional, que foi maravilhoso.
E agora, 23, vamos voltar em nome de Jesus. Glória a Deus por isso. Né, 4 dias, né, de acampamento. A gente chama de conferência, a gente chama de congresso, a gente chama de acampamento. É o que você quiser que seja, entendeu? E tem uma galera aí que nunca participou, né, Alex? Isso, e é legal isso, porque tem uma nova geração aí que não participou. Né? Ou seja, dia 18, 19, 20 e 21. Sábado, domingo, segunda e termina na terça-feira de carnaval. E vai ser incrível. Top. Vai ser maravilhoso. E beleza, falamos o tema, falamos a data. E qual então é o local... Eita, peraí. Eu até fiz cagada aqui, desculpe. Até usando a palavra. Mas aqui, ó, agora eu coloquei certinho para vocês. Aí, ó, a data é 18 a 21 de fevereiro de 2023. Beleza? E aí também, além da data, eu quero falar o local. O local é o local tradicional, né? Que já tem. Que nós já estamos acostumados. Tem uma história, né, Alex? Isso, já tem toda uma história ali. Eu lembro de ter ido. O meu primeiro, eu acho que foi em 2000. Olha, eu tô velho, mas. Eu acho que foi em 2007 ou 2006, ou até antes. Não, bem antes, porque eu não estava nem na faculdade. Eu morava em Paraguaçu, isso. E era do pastor. Era com o pastor Cristiano. Nossa. Aí é lindo. É o pastor Cristiano? Não era o pastor. É o pastor Adriano? Adriano. Cristiano é o irmão dele. É o irmão, o pastor Adriano. Eu não sou dessa época, não. Não tinha nascido, mas eu já ouvi as histórias. Sim, e eu lembro. E ó, pra você ver, galera que tá aqui, já foi e tal. Pra você ter uma ideia, o nosso congresso era feito lá no Ângulo Xereta. Sabe onde a gente almoça, toma café e janta? Era ali. Cabia a galera ali. Hoje a gente não consegue fazer ali. Glória a Deus por isso. Né? Mas a gente faz no mesmo lugar, que é no Ângulo Xereta, beleza? Então, 18, 19, 20 e 21 de fevereiro de 2023, carnaval, teremos os 4 dias lá no Ângulo Xereta. Primeiro que eu fui foi em 2009, do Brother Simeão, lembra? Nossa, isso aí foi das antigas também. O palco era de lado, assim, na quadra. Isso. É que ficava no gol, assim, né? É, você chegava assim, você via o palco de frente, você não via ele de lado. Sim. Uau. Quem começou com esse congresso grande, assim, gigantesco, foi o Edinho, né? Sim, foi o Edinho. Pastor Edinho. Não foi o Fortes como Leão lá, e Ligeiros como Águia, alguma coisa assim? Acho que é por aí. Esse foi aquele que, eu lembro que comprou até, fez aquele, até aquela, aquele... Um outdoor. Outdoorzão, ficava atrás. Eu acho que foi o primeiro que começou a ter uma produção um pouquinho... Mais artística e tal. E agora a responsabilidade está com a gente de tentar manter isso. E nós precisamos muito, muito de você, galera. Isso aí, galera. Entendeu? Muito para queimarmos juntos com Jesus, porque eu sozinho não sou nada. Somos nós. Isso aí, não existe congresso sem vocês. Não existe, tá bom? Então, lá no Ângulo Xereta, esse será o lugar, tá? Aí, temos agora para falar também, já que falamos do local, falamos do tema... do endereço, né, da data, temos um investimento. Quanto custa, então, quanto irá ser o investimento do nosso congresso? R$200. Ixi, barato, hein? Muito barato, cara. Muito barato. Muito barato para tudo aquilo que temos ali. Sim. Óbvio que só temos uma coisa para entregar e isso não tem custo, que é Jesus. Né? Isso aí você não precisa pagar. Mas a gente entende que toda a estrutura que ele tem ainda está barato por tudo aquilo que o Congresso Conectados, a Conferência Conectados entrega. Lembrando que é café da manhã, isso, né, Alex? Tá incluso. Almoço, janta, café da noite. Isso. Tudo isso aí, pessoal. Se você for ver aí, ó, tá aí, ó. Acesso a. O que está incluso nesses R$200, tá bom? Acesso a todas as sessões. Ao alojamento, que é um lugar onde você vai dormir ali, tá bom? Alimentação para os 4 dias de evento, que é o que o Lucas falou. Café, quando você chega, né, no sábado, você tem um café à noite, depois do culto. Aí depois tem o café da manhã, aí almoço, janta. Cara, e é daqueles lá que você... Eu era desse, que comia bastante no almoço, que a janta é meio próxima, sabe? Porque a gente já começava a jantar às 6h30, né? Pro culto, já que tá perto. Já tava cheio do almoço ainda. É isso aí. Mas, cara, por quê? De tanto que é bom aquilo que Se é entregue. Se você dividir esses R$200 em 8 refeições, que é o que a gente faz lá, já dá um valor super acessível. Se fosse só pelas refeições e passar o dia com a galera lá, já valeria a pena. Sim. Mas... vai ter muito mais lá, né? Não, sim, mas é isso aí. Hoje a maioria das conferências que a gente vê, né, Alex? Não oferece isso. Eles não oferecem nem alojamento, né? Você tem que alugar o hotel lá, tem que pagar hospedagem, almoço você se vira, né? Eu fui num agora mês passado, entendeu? Que era um dia só, né? Uma conferência, na verdade.
onde todos os custos de se você fosse, é longe, então você vai ter que dormir lá. Então, ele não oferece nada disso, entendeu? Aí, alimentação, teve dois intervalos, almoço e janta, é por sua conta. E custou quanto? R$250. Sim. Um dia, o dia todo, só para participar do evento. Só para participar do evento. Sem hospedagem, sem hospedagem, sem nada. Nós estamos fazendo aqui milagre. Eu sempre falo com a Bruna, né? Eu falo com a Jaque, com a Isabela, né? A minha esposa. Eu falo com ela, falo assim, olha, Deus é bom, porque a gente consegue fazer milagre com isso aqui. Entendeu? De verdade. Então, ó, é um investimento. Então, que você possa compreender e entender isso aí. Beleza? Ó, vamos lá então, falamos agora do investimento. O Jardel Santana na área, hein? Ô, Glória. Ó, galera, a gente vai deixar salva essa live, a gente pede pra você depois compartilhar nos grupos. É, eu quero acelerar aqui pra tentar terminar rapidinho, pra ficar curto, pra que você possa compartilhar. Então, agora, ó, o investimento é R$200, mas você quer uma facilidade? Nós trouxemos uma facilidade, uma rifa. A rifa vai ajudar na arrecadação do dinheiro aí, cara, para que você possa reverter ela na inscrição, e não só na sua inscrição. Mas se você quiser também, você pode reverter para uma graninha extra, para que você possa comprar refrigerante, alguns salgados que a gente vai ter lá, doces e algumas coisas que a gente tem na nossa cantina. Cara, se você ainda não recebeu, entre em contato conosco ou em contato com o seu líder. Isso. Nós disponibilizamos uma rifa, onde nessa rifa ela tem 15 números. Onde 10 deles, se você vender a R$20, já vai ser revertido para uma inscrição. E o que acontece? Você já reverteu. E o que essa pessoa, além de te abençoar, ela vai poder concorrer? A um iPhone, cara. Um iPhone 11. Top. E aí eu tava olhando, né? Se tem uma coisa que não abaixa preço, cara, é o iPhone. Misericórdia. Black. Não, nem na Black, porque, tipo, olha, o valor médio de um iPhone 11, caso você não queira ficar com ele, depois você pode vender, é R$3.000, cara. Não abaixa. Não abaixa. Então, R$3.000, um usado. Um usado, né? Mas nós vamos dar novo. Novo. A gente vai entregar novo. E Alex, ninguém faz isso que a gente faz, cara. Não faz, cara. Ninguém faz isso. A gente vai... Ô, louco. A gente vai dar... Tem o preço da inscrição e ainda a gente vai disponibilizar uma rifa para você poder conseguir o dinheiro da sua inscrição. Olha, não precisa tirar R$1 do bolso. Não precisa, não, cara. Não precisa. Se você... Ah, mas eu não tenho dinheiro. Olha, se você tiver força de vontade, entendeu? E não tiver... Ó, quem quer, faz. Quem não quer, dá desculpa. Então, não dê desculpa. Vamos ser intencionais, como foi, né, o tema da nossa conferência. E vamos buscar... E fala sobre essa identidade. Sou nós. Olha, me ajude. Eu preciso de você. Então, essa rifa vai te ajudar. Lembrando, 10 números reverte a uma inscrição. Aí você tem 5 números extras, que as pessoas vão também continuar concorrendo. Porém, esses 5 de R$20, você pode reverter para... Você vai reverter, no caso, para a cantina. Ou seja, você vai ter um crédito na cantina de R$100 se você vender os 5. Aí você vai poder gastar ao longo dos 4 dias e, meu... Se tem coisa melhor, você não precisa pagar para o congresso, porque você vai vender, e ainda você não precisa gastar lá, porque você vai arrecadar esse dinheiro. Top. Meu, top. Deus, ele... Olha, por favor, preste atenção nisso que nós estamos falando, para que você possa compreender e entender quão maravilhoso é a oportunidade que você está tendo. Beleza? Bom, uma outra coisa aqui que a gente já vai ter, que a gente já vou divulgar para vocês, e em breve nós já vamos estar falando sobre valores, tá bom? É a nossa camiseta. Tá bom? Então, em breve, nós já vamos estar fazendo o pedido e também falando os preços e tudo mais. Alguém está falando alguma coisa aí? Tá, Alex. Olha que legal aqui que a Rafaela colocou. Falou assim, ó, esse vai ser meu primeiro acampamento. As expectativas estão lá em cima. Amém. Oh, glória a Deus. Glória a Deus. Não, vai ser maravilhoso. Sim, Rafaela, vai sim, sim, sem dúvida, ser maravilhoso. Ó, a camiseta, então, a gente vai estar divulgando valores e tudo mais. Mas já fica atento, já fala para o seu líder. Ó, já quero uma camiseta. Já quero uma camiseta. Por quê? Porque quando a gente for falar com ele, entendeu? Ele já é o seu líder, né? Ele já vai estar ali já engatilhado, porque ele já consegue pegar no primeiro pedido, já pega rapidão. Legal. Você já consegue desfilar com a camiseta aí, que é a nossa identidade para o Congresso de 2023. Sou nós. Lindona a camiseta, Alex. E você pode fazer bananeira, que ainda as pessoas vão entender que a camiseta é só nossa. Né? Eu não sei se... Pode rodar no manto lá. É isso que é maravilhoso. Gira porque... o celular aí que você vai conseguir perceber. Você vai perceber, ó. Se você virar, você vai perceber que, ó, sou nós, continua permanecendo, mesmo de ponta cabeça. Mesmo de ponta cabeça, nós é nós. E não compre uma, compre duas. Compre duas. As duas são lindas. Nossa, tá muito boa mesmo. Bom,
Pessoal, agora nós vamos divulgar algumas pessoas que já está certo para o nosso, congresso também, tá bom? Eu vou ser bem rápido agora aqui, senão eu... Meu Deus do céu, como eu enrolo. Bom, eu acho que não tem dúvidas aí, tem dúvidas aí? Não, né? Tranquilo. Não tem nenhuma dúvida, né? Então, ó, fica atento. E agora vamos estar divulgando algumas pessoas que já estão certo para o nosso congresso. Tem algumas ainda que estão indo... a gente fez alguns convites, ainda está na dúvida, algumas coisas aqui na regional, né, alguma galera. A gente sempre tem a galera da nossa igreja, né, não coloquei aqui, mas tem a nossa banda regional que, meu, a gente não perde para ninguém. Cara, vocês foram no Flame, o Lucão ministrando. Amém. O Jarda, quando ministra, o Marquinho, quando ele ministra, o Dé também, quando ele prega e ministra. A gente tem uma galera. Cada Flame parece que está ficando mais denso, mais nossa. Intenso. Nossa, a gente tem visto mesmo. Minha esposa também. Isso, a Lid, né? A gente tem visto. Tem usado ela demais. A Fran foi usada muito também, que a cantou, foi becou junto lá na quarta igreja, com a Bruna. A mulher do Jadão, isso, né? Isso, a mulher do Jadão. Top. Entendeu? Cara, a gente tem talentos. Mas assim, ainda não a gente está fechando ainda com alguns aqui mais da nossa região. Mas eu já vou estar divulgando a galera que já fechou com a gente para poder estar. E depois a gente vai estar divulgando o cronograma também, tá? O primeiro a estar divulgando aqui vai ser o Adrian. O Adrian, ele já tem um trabalho novo, né? Um trabalho já bem divulgado, né? E, meu, ele já foi difícil, tá sendo difícil de fechar com ele já. Ah, canta muito. Top demais, cara. Mas pela parceria que ele tem com a gente, então ele já foi, ele falou assim, ó, vamos fechar com vocês primeiro, depois eu vejo o que eu faço. Mas ele já tava com algumas agendas aí, então o Adrian, ele vai estar com a gente. Depois, quer conhecer, vá lá no YouTube, você vai achar coisa dele, Adrian Lopes. E a gente vai estar divulgando também algumas coisas nas redes sociais. Alguém que está batendo carteirinha, batendo ali, tipo, tá toda vez com a gente, também é Davi Silva. Esse Davi, o Thiaguinho gosta, hein? Davi Silva, é. Subi aí. Não, subi, é só aí, Thiago, subi aí. Não. Ah, quase. Nossa, quase. Você me tonou aí, mas na brincadeira. Gente, esse cara, olha, desde quando eu me conheço por gente, 14 anos, 13 anos, ia nas conferências dele, Alex. Nossa. Demais. Não, é muito, muito lindo como Deus tem usado ele, a família dele. Porque... Ele carrega uma mensagem muito sobre o nosso tema, né? Sobre sim. O viver em família. Viver em família. Ele, quando ele foi no Next Level, ele falou sobre paternidade. Meu Deus, ele restaurou, né? Muito, muito isso. Também no intencional, foi uma palavra também totalmente direcionada. Meu, não vai ser diferente. Não vai ser diferente. E a galera gostou dele, né, Alex? Sim, nossa. A galera inteira, da região inteira. É por isso que, não só por isso, né, mas um dos motivos é que a gente manteve ele na nossa agenda, na nossa line-up aqui, porque, cara, ele tem sido, ele sempre entrega de coração tudo aquilo que Jesus ele quer derramar. E não vai ser diferente, beleza? E aí temos uma novidade de alguém que nunca veio, né? Nunca veio, alguns cantam as músicas dele, né? Eu canto bastante. Eu canto bastante também a música dele. A gente vai estar com o Jordan Teixeira, ele vai estar com a gente aqui, Pedra Preciosa, né? Nossa, tem canções que são muito, muito profundas, né? E, cara, vai ser incrível. Esse cara, o Jordan Teixeira, lembra quem falou dele pra gente, Alex? Naquele congresso que a gente trouxe foi o Brunão. O Brunão do Morada? Foi o Brunão. O Brunão virou pra mim, pro Alex, assim, pessoal, e falou assim, cara, vocês têm que trazer um cara que eu discipulo lá... Rio Preto. São Paulo. Rio Preto. Não, ele é de Rio Preto. Ele é de Rio Preto. O Jordan, eu falei, cara, eu conheço ele, Brunão. Eu falei assim, gente, vocês não têm noção desse rapaz. Isso. E esse ano ele tá vindo. A fama dele é que o povo vai cantar, ele vai cantar parabéns, o povo chora. Não, mas ele ele carrega algo maravilhoso. Não, ele é top. É. E, galera, tipo assim, às vezes as pessoas perguntam assim, mas galera, não tem nada para que vai pular. Galera, a gente tem muita coisa que a gente vai rolar, tem a nossa galera. Que vai pular, mas, cara, não tem coisa mais maravilhosa de nos entregar, chorar, de estar ali se derramando. Vai ter momento de pular, vai ter momentos... Meu, se prepare, como eu falei, com o Adrian, Davi Silva, aí tem o Davi Silva, tem o Jordan, tem toda a nossa galera aqui, né, da região, tem uma galera lá de Paraguaçu também, da Freedom, que já está quase certa, que é a Gisele, o pessoal que já é amigo nosso também, que, nossa... Deus tem usado grandiosamente. E agora, por último, e como eu falei, talvez não seja o último, mas até então é o que nós já fechamos. Lembra, ó, Adrian,
Davi Silva, Jordan Teixeira vai estar com a gente. E também, uma novidade, porque nunca veio, nunca veio. Nunca veio no nosso congresso. E eu nunca vi nem na região. Eu também nunca vi na região. Tom Molinari vai estar com a gente. Esse é top. O Tom Molinari, ele vai estar com a gente. É, foi maravilhoso a maneira como nós conseguimos encaixar tudo. É tudo pela misericórdia do Senhor, né? Irmãos, eu digo assim, quando eu falo caro, e não é eles que cobram, mas a gente tem visto logística, a gente tem visto coisas... O nosso coração às vezes aperta, porque a gente está fazendo sacrifício porque a gente não tem de onde tirar. A gente depende, precisa de vocês. É isso mesmo. Então, tudo que nós estamos fazendo aqui é para poder entregar Jesus mais e mais para os seus amigos. Então, você tem que ir, você tem que levar eles, entendeu? Então, o Tom vai nos ajudar, como? Trazendo ministrações, palavra também, assim como o Davi, assim como o Jordan, assim como o Adria, assim como os nossos ministros aqui. Tem o Marquinho, tem o Jardel, tem o Lucão, entendeu? Tem a nossa galera aqui da região que tem, a gente está muito bem servido. Amém. Entendeu? Então, cara, O Tom era um cara que a gente já tentou trazer uma outra vez, né, Alex? O Tom Molinari, ele quase veio no De Volta ao Éden. É, mas aí aconteceu algum probleminha lá na não era agenda pra ser. Dele, e ele não conseguiu vir, aí ficou tipo uma dívida com a gente. É, isso. Então, olha só que maravilhoso, né? A gente já tá com uma line-up ali, já meio que bem montadinha. De novo, vou repetir, a Adria tá com a gente, a gente vai estar com o Davi Silva, a gente vai estar com o Jordan, a gente tá com o Tom Molinari, entendeu? E se Deus sentir no coração e financeiramente a gente conseguir também, eu sou muito aberto. Amém. Eu sempre falo mesmo, porque você não tem ideia como é que é difícil tudo isso. Mas eu creio que, em nome de Jesus, a gente vai conseguir alcançar os resultados que não vêm na matéria, não vêm no natural, mas são os resultados que vão vir no espiritual, no sobrenatural. Curas. Alex, dá uma palhinha na música dele aí, ou eu canto aqui? Você pode cantar aí. Canta. Vai vocês. Não, Jesus, não há nome mais doce, não há nome mais... Essa é maravilhosa. Cara, ele tem várias lindas, Alex, também. Olha que legal aqui, Adriano e Paz. Meu Deus, top demais. Saudades de vocês, galera. Eu não perco por nada esse congresso. Glória a Deus. Glória a Deus. Deus abençoe. Galera, vai compartilhando depois, tá? Eu vou estar encerrando por aqui. Hoje nós já falamos do tema, já falamos da data, local. Temos aqui nossos convidados, né? E temos a forma de pagamento. Cara, olha só, cara. Tá tudo para que você possa. Não tem como você dar desculpa, entendeu? Isso, ó, não seja indiferente. Em nome de Jesus, eu repreendo agora, você que está assistindo agora, e você não tem vontade de ir. Que o Espírito Santo de Deus, ele te pegue agora, para que você possa ter esse desejo, essa vontade de poder, eu vou, porque eu preciso ser transformado. Amém. E Jesus, ele vai transformar a sua vida. Amém. Não vai ser o Tom, não vai ser o Davi, não vai ser o Jordan, não vai ser ninguém que vai ministrar ali, que vai mudar a sua vida, vai ser Jesus. E ele vai estar naquele lugar, ele é o principal convidado. Amém. Beleza? Ele vai trazer de volta essa identidade de não mais o ser individual, mas sim o do ser coletivo. Glória sou nós. Beleza? Lucão, aqui mando um abraço agora aqui para você. Já vou me despedir porque eu não quero ficar falando muita coisa aqui. Depois, só peço, por favor, divulga. Divulga, tá bom? Divulga com o máximo de pessoas que você puder. Tá? Galera, isso aí é só uma pontinha, viu? É só uma pontinha, porque lá dentro do congresso, quem já sabe. Tem muita coisa. Né, Thiaguinho? Muito. Tem futebol. Nossa, é verdade, tem cara. Tem um monte de atrações lá dentro também. Gente, vai estar recheado. A gente depende de vocês. A gente quer tentar alugar novamente aqueles brinquedos, onde a gente consiga... a gente sempre tem uns intervalos, né? Onde no qual nós fazemos amizades e também nos brincamos, nos divertimos muito. Vai ter o campeonato de futebol, né? A nossa galera que é da segunda igreja já está até... Treinando. Você chegou, os caras estavam tudo preparando já. Os caras ficaram sabendo mesmo. Assim, você vai ter live do congresso, então já vamos preparar já. Outra tá. coisa, os solteiros, né, Alex? Já vai orando aí para Deus mandar varão. Manda aquele correio elegante via rádio. Correio elegante, da rádio. Os caras falam assim, mas lugar... Ó, claro que lá não é o lugar, quando muitas vezes lá não é lugar para você arrumar namorada, né? Tipo, no sentido que eu digo assim, ir lá só com essa intenção. Só com essa intenção. Mas pare e pensa. Se não for lá, vai ser na onde? Na rua? No mundo?
Não, então que você encontre talvez uma pessoa de Deus lá. Amém. E aí você ore e cara, assim como eu encontrei, o Lucas encontrou, o Thiago encontrou. Se o congresso chama conectados, Deus não vai te conectar. É, nossa, alguém, né? Entendeu? Recebe o Chechel de Maracaí. E Lucas, quer dar um último... Galera, Deus abençoe vocês. Obrigado aí por ter participado com a gente e ficado ligadinho com a gente. Ajuda a divulgar para os seus vizinhos, para os seus parentes. Já pede um presente de Natal para sua mãe, para o seu pai. Aí, ó, mãe, paga para mim a minha inscrição lá no Congresso Conectados, em nome de Jesus. Pessoal, vamos para cima que vai ser bênção. Vai ser bênção para você, vai ser bênção para tua família, para sua igreja, em nome de Jesus. Pastores também que estão nos ouvindo, por favor, nos ajude a divulgar aí na sua igreja. E vamos fazer uma grande corrente aí, em nome de Jesus. Ah, isso aí, em nome de Jesus. Tiaguinho. Amém. Galera, eu quero dar um recado, dar um alerta, né? Um estímulo para você. Não vá nesse congresso sozinho. Né? Faça, eu sei que se você está nessa live é porque você deseja e você já tem certeza que você vai no nosso congresso. Mas não vá nesse congresso sozinho. Nas nossas reuniões nós estávamos um pouco receosos. Poxa, será que a galera vai? Será que a galera vai comprar a ideia? E pela fé nós decidimos fazer, porque nós sabemos o quanto o Senhor nos honra em momentos assim, em dias de congresso, quanto pessoas são alcançadas. Amém. Então, para nossa conta fechar, nós precisamos de inscrições, nós precisamos que tenha pessoas lá. Então, não vá nesse congresso sozinho, né? Coloque no seu coração, não, comece já a praticar o Sou Nós hoje. Eu vou nesse congresso, mas eu não vou sozinho. Se tem algum amigo meu com dificuldade em vender a rifa, eu vou ajudar esse meu amigo a vender. Eu vou convidar o meu amigo da escola, da faculdade, eu não vou nesse congresso sozinho, eu vou levar alguém comigo para que essa pessoa também seja marcada por Jesus ali, como um dia eu fui. Né? Então coloque esse propósito no seu coração, abrace mesmo a causa junto com a gente, porque não é por mim o congresso, não é pelo Alex, não é pelo Lucão, não é só por você, é por nós. É por nós. Amém. Sou nosso. Amém, glória a Deus. Sou nosso, 2023. Uhul. É isso aí, é isso aí. O Lucas acabou de mostrar para mim aqui, Aline Camargo, a esposa do Jardel, ela tem um trabalho maravilhoso com as crianças. Ela estava falando aqui que eles já estão ansiosos porque vai ser o primeiro, né, o acampamento deles. Isso. Uau, os leões. Estão ansiosos. Nossa, isso aí. Deus. Galera, obrigado. Deus abençoe. Ajuda a gente a divulgar. Tem muito conteúdo nesse vídeo aqui. Então, é de extrema importância. Todos os dias, se você puder, manda pro seu amigo individualmente, não divulga só nos stories, manda no direct de cada um, manda lá, tipo, individualmente, não só no grupo, individualmente ali, entendeu? Via DM mesmo, para cada um, beleza? Deus abençoe sua vida, sou nós, beleza? Beijo, Deus abençoe, mais, galera. Fica com Deus. Valeu, galera, tchau, tchau.